Fala galera, Slack Jeff aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. E hoje vamos aprender a como usar a criptografia de César, criar um programinha em Shell Script em poucas linhas. Então, vem comigo. Então, se você não sabe o que é criptografia de César, relaxa que eu vou te explicar. A criptografia de César, ela é a mais antiga, né, ou uma das mais antigas do mundo, tá? Tem aí, a gente fala, tem muito estudo que fala que a criptografia de César não é a mais antiga do mundo, que existiram outros tipos de criptografia. Mas enfim, né, não é assunto para esse vídeo. A criptografia de César, basicamente, como que ela é feita, né? Ela basicamente consiste em fazer substituições das letras, tá? Então vamos supor que eu pegasse o meu alfabeto todo, né? Ela começa com A, tudo certinho, A, B, C, né, o alfabeto que a gente conhece, e a gente deslocasse, né, trocasse posição esse alfabeto todo, né? A gente deslocasse o alfabeto. Vamos supor que a gente desloca para frente o alfabeto. Então, começa por D. D, E, F, G, H e assim por diante. Então, eu desloquei o meu alfabeto, né? E ela vai passar, o A vai passar a valer D. Então, D, E, F, G e assim vai começar essa criptografia. Eu poderia, por exemplo, também pegar esse alfabeto todo, né? E deslocar ele para trás, tá? Passar ele valer para trás. Então, começa lá pelo X, então X, Y, Z, A, B, C, D, E e assim por diante. Então eu estou deslocando o alfabeto e ela acaba gerando uma criptografia, tá? E hoje é isso que a gente vai fazer, a gente vai criar um programinha aqui em Shell, bem simples, que qualquer pessoa vai poder criar, né? Em poucas linhas, na verdade, eu poderia fazer em duas linhas esse programinha, né? E criptografar e descriptografar, tá? Então a gente poderia fazer em duas linhas, uma coisa bem simples, e é isso que a gente vai fazer aqui, fechou? Então, vem comigo lá no terminal e vamos programar um pouquinho. Então, o primeiro passo é a gente abrir o nosso editor. Eu utilizo o Nano, então vou botar aqui Nano e vou chamar o programa de Crypt, tá? Crypt, simplesmente Crypt. Vou aqui lançar já a Shebang, o srbinevbash. Lembrando que isso aqui é a forma dinâmica de se fazer a Shebang, né? E vamos começar aqui. Qual é o primeiro passo? O primeiro passo é a gente criar a entrada de dados, né? Via stdin, standard input. A gente vai ter que precisar criar essa entrada para o usuário digitar alguma coisa, um texto, por exemplo. Então eu vou dar um read aqui, menos p, e vou pôr aqui, ó, digite o seu texto, tá? Vou botar o nome de variável aqui, para entrada, né? Vou botar como entrada, simplesmente, tá? Vou voltar para baixo, depois a gente bota tudo para uma linha só para você entendendo o passo a passo. A próxima etapa é converter tudo para maiúsculo ou minúsculo, tá? Então eu vou converter tudo para minúsculo, beleza? Então eu vou criar a variável entrada aqui. Vou fazer uma expansão aqui de string. Vou botar aqui a entrada. Converter ela tudo para minúsculo, então vírgula, vírgula, tá? Então ela vai ser convertida, toda a entrada que o usuário digitar vai ser convertido para minúscula, fechou? E embaixo eu vou imprimir, né? Só para vocês terem uma noção aqui, eu vou imprimir a minha cifra, tá? Então eu vou dar um eco aqui, vou dar um eco nessa variável entrada, né? Só para vocês verem como que tá, tá? Vou dar chmod mais x aqui, crypt. Ponto barra crypt. Digite seu texto, Jeff. Fechou, até aí sem problemas, né? Deixa eu pegar e botar aqui no digite seu texto, dois pontos, espaço, para ficar melhor para mim. Pronto. Que é aqui, ó? Então, beleza. Então ele imprimiu normal, como eu escrevi, tá? Então agora vamos começar a mover esse alfabeto para fazer gerar essa criptografia de César. Então eu vou abrir um pipe aqui, vou usar o comando tr para fazer substituição, né? De A a Z, para x a z, né? X a z, vamos botar aqui de a a w. Tranquilo? Então de x a z e de a a w. Depois o w vem o x, né? W x y z. Fechou, ele vai fazer a substituição e vamos dar uma olhada lá como tá ficando. Digite seu texto, vou botar a b c d e f g só para você entender, tá? Então olha lá como começou. X y z A, B, C, tá? Então, viu que a gente deslocou o nosso alfabeto, tá? Vou botar aqui Jefferson, por exemplo. Olha lá, ó. Já fez já criptografou, fechou? Vamos botar outra coisa aqui. Seja muito bem-vindo. Ó, então ele fez a criptografia. Próximo passo é fazer a descriptografia, né? Não adianta fazer criptografar uma coisa e não,
e não descriptografar. Então eu vou pegar, passar tudo para cima esse texto, para fazer em uma linha, né? Vou botar os pontos vírgula aqui, para ficar tudo numa linha só, tudo numa sequência só, né? O eco eu posso até jogar para baixo aqui, porque não tem problema, tá? Já que eu estou usando aqui, eu vou deixar assim. Então vou fazer em duas linhas essa parte de... Eu vou fazer um comentário, criptografia, tá? E agora a descriptografia. Descriptografar, né? O passo é a mesma coisa. Então, read-p, digite o seu texto para descriptografar, tá? Dois pontos. É claro que eu estou fazendo sequência aqui, mas o certo é a gente fazer certinho, né? Funções para fazer a chamada, o usuário quer criptografar ou descriptografar. Então, a gente teria que fazer isso aí tudo, né? Eu vou botar a entrada aqui também. Vou dar um eco aqui. É, entrada, né? Vou usar um pipe, tr, e agora eu inverto, tá? Eu quero de x a z e de a a w, quero trocar para a z. E é isso aí, eu estou descriptografando. É claro que é uma coisa bem seca aqui, é só para vocês terem uma noção como funciona, né? É, vou botar aqui, ó, crypt. E o seu texto aqui é para criptografar, vou botar a, b, c, d, e, tá? Ele criptografou lá, ó, x, y, z, a, b, e ele tá pedindo para descriptografar. Então, x, y, z, a, b. Olha lá, ó, a, b, c, d. Tá? Então, ele já criptografou e descriptografou. Vou botar aqui, ó, meu nome é Jefferson, tá? O E aqui, com acentuação, ele não dá muito certo, né? Deixa eu fechar isso aqui. Vou copiar e vou colar lá, ó. Tá? Quando eu der um Enter, olha lá, meu nome é Gerson, eu criptografei e descriptografei. Legal, né? É... Cara, esta é uma mensagem secreta. Beleza, criptografou. E eu vou descriptografar agora também. Cara, esta é uma mensagem secreta. Show de bola, né? Então, muito obrigado por assistir esse vídeo e se inscreva aqui no canal para ver mais vídeos sobre esse. Próximo vídeo a gente vai falar sobre o Root 13, né, para fazer essa criptografia e descriptografia também. E tchau!